Rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês que o CS não faz sentido nenhum. Não faz sentido, é bizarramente bizarro, ó. Tô aqui com a minha C4 e, manos, C4 quando tá no chão, nada tira ela de lá. Nada. Quase nada. O que tira não faz sentido. Porque, ó, um tiro de alto não muda nada. Continua lá no mesmo lugar. Tiro de Glock. Mano, a C4 vai ficar ali, ó. Não vai sair de lá. Mais um tiro de op aqui pra vocês verem, ó. Continua. Fica toda marcada, mas continua no mesmo lugar. Uma HE resolve uma explosão. Era pra resolver, né? Porque, ó, uma HE tira isso. Não vai tirar, pô, uma C4. Não tira. Tá aqui, ó. Mesmo lugar. Vocês querem ver o que realmente tira uma C4 do lugar? Sim. Dropar ela aqui, ó. Ó, vou mostrar o que realmente tira uma C4 do lugar. Vamos na calma aqui. Vamos no... com a mesma calma que o Neymar bate um pênalti. Eu tenho que acertar aqui, tá ligado? Mexeu. Vocês viram? Qual o sentido disso? Acho que nenhum, mano. Não tem muito sentido não, tá ligado? A bola passa pela C4 e arrasta a C4. O tiro, não. Essa gente inventa cada coisa. Pra quem tá duvidando, ó. Tá vendo? Tem sentido um bagulho desse? Cê é louco. Faz sentido, CS?